Olá, eu sou a Aline Negrão. A partir de agora você estará aqui comigo. Você vai aprender a fazer esse joguinho para decorar o seu banheiro. Você vai precisar godê, uma tesoura, um pincel line, um pincel quadrado de cerdas macias, um depósito que você vai fazer, aqui é uma sabonetura líquida, primer, verniz acrílico, tintas PVA, decalque. Vamos iniciar nossa aula? Aqui eu tenho uma saboneteira líquida, tá? O que eu fiz? Aqui eu passei uma fita crepe, né, para impermeabilizar aqui, para não sujar. Com um pincelzinho de cerdas macias quadrado, eu passei duas demãos de primer, intercalando secagem. Agora ele está sequinho. Então vamos para o próximo passo. Então, agora com o pincel de cerdas macias e a tinta branca cintilante, eu vou dar duas demãos em todo o potinho, tá? Vamos agora para a segunda demão. Quero mandar um beijo para Joyce, Sani, para Bárbara, Giovana, para Bruna lá na Le Biscuit em Salvador. Um beijo no coração de vocês. Então, passei as duas demãos, sequei. Agora vamos trabalhar o decalque. Aqui eu tenho o decalque, tá? Esse da Lito Arte, da coleção de Degrão, flores. O que, que eu vou fazer? Eu venho com a tesourinha, eu costumo... Você pode só cortar o quadrado, mas eu gosto sempre de cortar um pouquinho assim, rente, ó. Eu vou cortando, corto tudo em volta do arranjo que eu vou utilizar, tá? Aqui eu já tenho até ele cortado, ó. Eu tenho até ele já cortadinho aqui. Depois de cortado, eu mergulho ele na água. É aquele decalque que a gente utilizava antigamente para fazer o caderninho, com uma diferença. Ele é um decalque que ele é bem mais forte, então dá mais, é mais resistente, entendeu? Mas que você faz uns efeitos maravilhosos em cima de peças, tanto de plástico, alumínio, madeira. Você vai percebendo, coloca dentro da água e você vai colocando o dedinho bem de leve até você sentir que está deslizando, tá? Então, agora tiro da água, tiro bem o excesso. Aqui você percebe, ó, só deslizar, você vem, coloca bem aqui em cima, ó, e vai deslizando, ó. Puxando, você vai puxar a parte de baixo. Bem de leve, ó. E aí você vai trabalhar aqui, ó, você vai pegar um pedacinho, um papel, uma papel toalha, um paninho, e vai tirar todo o excesso de água fazendo isso, ó. Vai puxando, alisando com bem cuidado, tá? Aqui, ó, puxando. Nesse momento, gostaria de falar da importância de usar os produtos Carol Arte. São produtos de alta qualidade e pensados para você. Você pode encontrar os produtos Carol Arte em vários armarinhos de todo o Brasil e acompanhar as novidades aqui nas nossas aulas. Entre no site e conheça mais sobre os produtos. Então, depois que eu estiquei bem o decalque e todo o excesso de água fica embaixo, com papelzinho úmido ou com paninho, o que, que eu vou fazer? Eu venho com o pincel line, hidrato o meu pincel, venho na tinta preta e vou fazer uns arabescos, tá? Aí tiro bem o excesso e vou fazer arabescos, ó.
Pronto, ó, vou preencher toda onde eu quero colocar o arabesco, eu vou trazendo o pincel, tá? E vou fazendo os arabescos. Coloco todos os arabescos, vou fazendo detalhes, aonde eu acho que eu devo colocar, eu vou colocando, tá? Feito isso, agora eu vou secar. Depois de seco, eu retiro aqui a fita crepe. Tá? Olha, você percebe que ficou tudo limpinho, tá? Aí eu venho com o pincel de cerdas macias e o verniz acrílico brilhante e vou passar em cima, ó, em todo o potinho, passando o verniz acrílico. Depois de passar do verniz, secamos ou esperamos secar normalmente, tá? Eu acelerei com o secador. Chegamos ao fim dessa aula. Como vocês viram, uma peça simples, fácil de fazer, que dá para enfeitar muito bem o seu banheiro. Agradeço mais uma vez a vocês por estarem aqui comigo e não esqueça, todas as terças e quintas, uma nova aula. Agradeço aos meus patrocinadores, Litoarte, Fisarte, Constucolo Arte, Eldorado Casa da Arte, Carol Arte, La Pluma e Telas Rãs. Um beijo no coração de vocês!